todos. Na aula passada, falamos sobre resistores, né? Resistência e tal. Vou dar mais exemplos, né, a respeito disso. Inclusive, eu vou passar diversos exercícios para que vocês fiquem bem cientes do que é um resistor ou uma resistência elétrica. Agora, mudando um pouquinho de assunto, vamos falar sobre o diodo. O que é um diodo, para que serve, quais são os tipos de diodos, seus componentes internos, etc. Entre outros detalhes pertinentes ao componente analógico. Informação de fundo, ou informação básica do que seria um diodo. Um diodo é um dispositivo eletrônico que permite que uma corrente passe somente numa direção ou em um único sentido. Um diodo é formado unindo dois semicondutores diretamente dopados. Nós vamos ver o que é dopagem de diodos. Um do tipo N, que é negativo, e outro do tipo P, que é positivo. Quando um semicondutor do tipo P é unido a um semicondutor do tipo N, o diodo é formado. Semicondutor, senhores e senhoras, é um componente químico, físico, que não deixa com que os elétrons fluem totalmente. Por isso dá-se o nome de semicondutores. Ou seja, ele só permite a passagem desses elétrons em um único sentido. Dá-se o nome de semicondutores aos componentes nessa condição. Lembre-se que um semicondutor do tipo N contém elétrons extras, que são e estão ligados, obviamente, entre si, ok? Então, eles estão livres para se mover em qualquer lugar. Um semicondutor do tipo P são referidos como portadores de carga positiva devido à deficiência de elétrons, ou à falta de elétrons, para preencher os átomos no semicondutor do tipo P. Quando o tipo P e o tipo N são unidos por algum método sofisticado, é formada uma junção PN chamada de diodo. Então vamos lá, resumindo. Quando eu tenho excesso de elétrons, elétron é carga elétrica negativa. Então eu chamo esse semicondutor de tipo N, porque tem muito elétron. E a falta de elétron é o excesso de quê? De prótons, né? Quando me falta negativo, eu tenho no seu lugar os positivos. Então, dá-se o nome de semicondutor de tipo P, positivo, de prótons. N negativo de elétrons, ok? Retornando, quando os dois semicondutores são unidos, estabelecem uma tensão entre eles, que é chamada de camada de depressão, ou depressão. O valor da tensão depende do tipo do semicondutor, no caso aí do tipo do semicondutor usado, perfeito? Para o germânio é de 0,2 volts e para o silício é 0,6 volts. Se pegarmos lá a tabela periódica dos elementos, nós vamos ter esses dois componentes. Um é germânio, o outro é silício. Eu vou estar passando a história dos semicondutores, através de um vídeo, para que vocês entendam o que são esses dois componentes, germânio e silício, como foram descobertos, quem os descobriu, quais foram os cientistas que fizeram os primeiros testes, né, em laboratório para chegar a esta conclusão. Retornando. Então, 0,6 volts é o de silício e 0,2 volts é o de germânio. Vocês veem que tem uma diferença aí de 0,4 volts entre um e outro. Para que o diodo permita que a corrente passe por ele, a tensão aplicada deve ser de 0,6 ou maior para um semicondutor de silício. E para o de germânio é 0,2 ou menor. Caso contrário, os elétrons não podem passar pela barreira. Então, vejam que interessante, né?
Se eu tiver 0,6 volts acima, ele vai passar um sentido. Se eu tiver 0,2 abaixo, né? 0,2 até 0,2 abaixo disso, vai passar a corrente em outro sentido. Ok? Por enquanto, vamos analisar essas informações e aguardem a próxima videoaula.